Qual é o perfil de cada signo? Perfil do signo de Leão. Elemento: fogo. Qualidade: fixo. Cor: dourado, laranja, branco, vermelho. Dia: domingo. Planeta regente: Sol. Melhor compatibilidade: Áries, Sagitário. Melhor par casamento e parcerias: Aquário. Números da sorte: 1, 4, 10, 13, 19, 22. Período correspondente: 23 de julho a 23 de agosto. Características do signo de Leão. Pontos fortes: criativo, apaixonado, generoso, caloroso, alegre, bem-humorado. Pontos fracos: arrogante, teimoso, egoísta, preguiçoso, inflexível. Leão gosta de teatro, tirar férias, ser admirado, coisas caras, cores brilhantes, diversão com os amigos. Leão não gosta de ser ignorado, enfrentar uma realidade difícil, não ser tratado como um rei. As pessoas nascidas sob o signo de Leão são líderes natos. Eles são dramáticos, criativos, autoconfiantes, dominantes e extremamente difíceis de resistir. Eles podem conseguir qualquer coisa que queiram, seja no trabalho ou no tempo gasto com a família e amigos. Leão é um signo de fogo, o que significa que ele ama a vida e espera ter diversão. Como outros signos de fogo, Sagitário e Áries, Leão também é capaz de usar sua mente para resolver os problemas mais difíceis e geralmente toma iniciativa para resolver várias situações complicadas. Regido pelo Sol, Leão adora o Sol em todas as suas formas, o que é também uma expressão metafórica do estado de seu ego. Isso pode ser bom, pois leoninos facilmente vão atrás do que precisam. Mas, por outro lado, pode ser problemático quando ignoram os problemas e necessidades dos outros, a fim de realizar seus próprios desejos. Leão tem uma força específica e um status de rei da selva. Ele muitas vezes tem muitos amigos, porque é muito generoso e leal. Autoconfiante e atraente, capaz de unir diversos grupos de pessoas em várias oportunidades. Os problemas começam a surgir quando se torna muito orgulhoso de suas próprias realizações. Este signo do zodíaco também pode ser arrogante, preguiçoso e inflexível, porque ele pensa que alguém sempre vai arrumar a bagunça dele. Um senso de humor saudável pode fazer a convivência com outras pessoas mais fácil. Amor e sexo no signo de Leão. Este signo de fogo é apaixonado e sincero em seus sentimentos. Quando se trata de sexo, Leão pode ser aventureiro, divertido e muito enérgico. Para eles, não há limites claros e definidos entre sexo e amor. Ele escolhe seus parceiros quando há permissão para que ele assuma a posição de liderança na relação, mas seja ao mesmo tempo independente. As pessoas nascidas sob o signo de Leão querem parceiros que não sejam autoconscientes e que estejam no mesmo nível intelectual que eles. Leoninos são divertidos, leais e muito generosos com os seus parceiros. Amizade e família no signo de Leão. O signo mais generoso do zodíaco, Leão é um amigo fiel e leal. Vai tentar arduamente ajudar os outros, mesmo que use muito tempo e energia. Forte e confiável, tem a capacidade de chamar a atenção de quase todo mundo. Humilde e gracioso, o leonino gosta de organizar festas e eventos. Raramente estará sozinho, porque interagir é sua segunda natureza. O leão escolhe seus amigos mais próximos pela capacidade de manter o ritmo com a sua alta energia, forte sentimento de dignidade e compromisso com os valores individuais. Quando se trata de família, faz o que for preciso para protegê-la. Ele é leal e orgulhoso, então está sempre com a sua família em bons e maus momentos. Carreira e dinheiro no signo de Leão. Leoninos são cheios de entusiasmo e energia, e eles tendem a estar sempre ocupados, não importando o que acontece ao seu redor. Eles são ambiciosos, criativos e otimistas. Uma vez que eles decidem se dedicar ao seu empregador, fará de tudo para ele. No entanto, a melhor situação possível para eles é quando são seus próprios patrões. Trabalhos que permitem a expressão do talento artístico, como atuação e entretenimento em geral, são ideais para eles. Ocupações como gestão, educação e política também são boas opções para leoninos.
estudo que os coloque em uma posição de liderança naturalmente lhes convém. O leão gosta de estar rodeado de coisas modernas e na moda. O dinheiro vem fácil para ele. O dinheiro precisa ser gasto, e quando se trata deste signo do zodíaco, certamente será. O extremamente generoso leão dará o seu último centavo para ajudar um amigo. Para eles, não existe falta de trabalho. De fato, eles têm mais trabalho do que conseguem lidar. Como atrair o homem do signo de leão? Os homens de leão querem ser tratados como reis em um relacionamento. Quando você entende que esta é uma necessidade e não apenas uma das características narcísicas do leão, você poderá seduzi-lo. Seu plano de ação deve ser grande e dramático. Enche-o de admiração, carinho, dedicação e respeito e você certamente poderá seduzi-lo. Homens nascidos sob o signo astrológico de leão são sempre generosos e te encherão de flores e presentes. No entanto, se você quer seduzi-lo, você terá que provar que você é digna de seu tratamento real. O leão ama elogios sobre sua aparência. Embora ele pareça confiante, ele precisa de muita atenção e muitos elogios. Alguns dos melhores traços de leão é que ele é romântico, apaixonado, mas também atraído por mulheres que façam com que ele tenha uma boa aparência. As pessoas nascidas sob o signo de leão são conhecidas por serem eternos solteiros que estão sempre à caça. O leão quer que sua vida seja preenchida com aventuras e celebrações. Ele tem uma tendência a colocar-se no centro das atenções, então você pode acabar competindo com um grande número de admiradoras dele. A chave para seduzir o leão é ter certeza de que você o adora e da maneira que ele gosta de ser adorado. Quando se trata de manter o seu homem de leão ao seu lado, há apenas uma regra que você precisa se lembrar: tratá-lo como um rei e ele será seu para sempre. Como atrair a mulher do signo de leão? A personalidade de leão é composta de positivos, bem como características negativas. As mulheres de leão são muito calorosas e impulsionadas pelo desejo de serem amadas e admiradas. As pessoas nascidas sob o signo do zodíaco de leão amam ser o centro das atenções. Se você quiser seduzir uma leonina, você terá que elogiá-la muitas vezes e tratá-la com as coisas luxuosas e belas da vida. Ela aprecia homens românticos e espera ser o centro de seu mundo. Namorar uma mulher de leão exige aceitação de suas falhas e elogios sobre suas qualidades. Ela não gosta de competir por amor e espera ser tratada como uma rainha. Sexo com uma mulher de leão vai ser apaixonado, mas é improvável que ela se interesse por qualquer jogo pervertido. A mulher nascida sob o signo de leão aprecia as coisas boas da vida, então você sempre pode levá-la a um museu de arte ou um restaurante chique. Compre flores ou outros presentes para fazê-la se sentir especial. Se ela sentir que você é avarento com dinheiro, ela pode perder o interesse em você. A mulher de leão pode ser um pouco dominadora, por isso, permita que ela se sinta em controle. Se você é capaz de fazê-la sentir-se como uma rainha, você vai experimentar um amor profundo acompanhado de sexo apaixonado. Signos compatíveis que leão deve considerar: Áries, Gêmeos, Libra, Sagitário.